aqui com o Leandro, Leandro Pitbull, é lá de Mossoró. E aí, Leandro, como é que foi? Finalizou um cara duríssimo que é o Wilson Pinho. Agora na final, comenta aí pra gente. Ricardo Pinho. Vamos treinando bastante, graças a Deus. Associação Esportiva. O pessoal da minha academia onde os Jiu-Jitsu. Saber que o onde eu vou, eu treinar, tenho condições de trazer. Estou muito bem preparado, estou me preparando para a casa. O Salvador vai ajudar pra você. Então, é muito. Se Deus quiser, eu quero chegar entre os 10 melhores do ranking do Fundação por MMA. Como é que tá essa preparação? Quem que vai enfrentar lá? Tem alguma estratégia? Vou enfrentar um garoto muito duro. É o Wagner Galeta, o sexto ranking. Quero muito lutar com ele, muito bem. Ele é do Jiu-Jitsu, do Muay Thai. Estou muito bem preparado. Se Deus quiser, vou trazer essa vitória para o Rio Grande do Norte e para o Nordeste. O que, que você achou dessa volta da Federação de Jiu-Jitsu do Estado do Ceará, que é a única filiada da CBJJ? Bom, o campeonato está excelente, muitos atletas. Está de parabéns, organizador. Você assustou quando viu 700 atletas inscritos, brother? Foi. E atenção o Nordeste, para a premiação. É um dos eventos que está trazendo mais atletas do Ceará. Adulto, não bota tanto atleta assim pra lutar como esse estado aqui. O espaço é teu, agradece quem você quiser. Quero agradecer primeiramente a Deus, segundo a minha academia, tá me ajudando muito. Minha esposa, meu filho nasceu agora.